cachorrinho assusta. Assusta mesmo. Então é o seguinte, eu vou levar ele mais ou menos aonde a minha mãe disse para mim que eu nasci. Lógico que eu não tenho certeza, que faz muitos anos que eu acabei saindo daqui, mas eu me lembro perfeitamente que era mais ou menos nesse lugar que eu vou mostrar para vocês. Aqui, como vocês podem ver, tem um charco, ou seja, tem água que nasce em algum lugar aqui. Eu lembro que tinha uma mina, nós buscávamos água nessa mina. Então eu vou subir um pouco ele agora, para mim fazer mais ou menos o registro da onde eu nasci. No caso, só eu que nasci lá. Bom, agora eu cheguei no lugar. Tá me vendo direitinho aí? Tô. Agora eu cheguei no lugar que provavelmente, eu vou dar um giro para vocês verem, era por aqui, ó. Quando criança, eu lembro perfeitamente que eu tinha visto alguns tocos, né? Alguns tocos grossos assim que sobrou do resto da casa. Porque aquele pé de manga, lá na frente, que eu vou até lá para vocês verem, aquele pé de manga eu trabalhei ali chacoalhando amendoim. Esse pé de manga que está atrás desse pé de árvore. Tem um pé de árvore na frente dele. Mas dá para você ver que tem um pé de manga lá. Deixa eu chegar mais perto. Então onde estavam aqueles animais lá? Era tudo roça? Era tudo roça. Deixa eu passar no meio das árvores lá. Tá, agora eu cheguei no pé de manga. Vou virar o drone para vocês terem uma noção. Deixa eu só ir um pouquinho mais para frente. Passei do pé de manga. Opa, virando para direita. Esse pé de manga aí, ó. Inclusive tem manga. Olha só, tem manga. Ó, o drone tá do lado dele, né? Deixa eu subir um pouquinho para ele parar de apitar. Olha lá, esse pé de manga. Nós chupávamos muita manga dele, mas ele era pequeno. Tinha talvez o quê? Um metro e meio de altura. E muitas vezes eu fiquei debaixo dele para minha mãe trabalhar, entendeu? Então eu vou voltar agora. Voltando o drone. Vou passar no meio das árvores novamente. E estou indo em direção onde minha mãe falou para mim, baseado no que ela falou. É mais ou menos aqui, quer ver? Mais ou menos aqui, pessoal. Tá? Então é mais ou menos nesse lugar aqui. Vou fazer umas fotos. Virar um pouquinho para a direita. Antes desse charco que vocês estão vendo aí, que aqui embaixo nasce água. Então mais ou menos seria aqui, ó. Nesse triozinho de boi aqui, tá vendo? Aí, ó. Ok? Então beleza, vamos subir o drone agora. Essas terras aí eram todas do... Ah, sim, foi bom você falar. Essas terras eram do senhor Kanehima. Vamos falar Kaneshima. Mas eu conheci ele por Kanehima. É, a gente falava Kaneshima. Na época ele tinha o Jorge era filho dele? Sim. O Jorge, ele tinha um filho chamado Jorge, que sempre estava na minha casa por conta do conhecimento que nós tínhamos com a família. Ok? Bom, a casa deles agora é aquela lá, né? Eu estou vendo uma casa muito bonita. Deixa eu subir esse drone e vou lá mais ou menos na casa dele. Logicamente, bom, eu vou não lá mais dele. Eu acho que aquela casa é dele, Madalena. É dos filhos, né? Agora. Porque ele morreu há muitos anos, né? Há muitos anos atrás. É, há muito tempo atrás, né? As maritaquinhas. Aquela casa deve ser dele mesmo. Bom, não tem nada a ver com a casa anterior, né? Que era tudo de madeira, né? Aquelas casas antigas feitas em cima de daqueles morões, né? Que tinha o... Fazer uma foto lá também. Aqueles galinheiros embaixo, né? Nossa, mas que construção bonita, né? Porão, né?
Tinha porão embaixo. Que construção linda que eles têm ali. Lá embaixo é charqueado. Mas é o charque que eles falam? Charco? Eu acho que eu... Não, mexia com couro de boi, não era? Eu não sei como é que chama. Cortume? Cortiço, cortume deve ser. Cortiço não, cortiço é outra coisa. Bom, pessoal, é isso daí. Eu vou retornar o drone agora. E eu sempre quis fazer essa gravação, mas Deus me preparou para que pudesse fazer hoje. Vou baixar o drone para a gente ter uma noção do lugar, né? Aqui embaixo, nessas árvores aqui, é o que, Cícero? Não lembro mais. Onde? Aqui tem riozinho que corre tem aí? Tem um riozinho que corre. Nós pescava direto lá. Pescava direto lá. Olha o riozinho aqui embaixo, ó. Vem cá pra você ver. Agora é só um fio d'água, né, Ben? Olha lá, ó. Ah, tá vendo? Um regatozinho. É, riozinho. Melhor deixar ligado, né?